E aí, tropinha, tudo? Bem? Essa estratégia aqui que eu vou passar para vocês, ela tá dando certo para mim, para quem quer levantar um caixa e fazer uma banca, fazer crescer a banca, quem tá com pouca grana, faz essa estratégia que você vai conseguir levantar um caixa legal. Mas tem um porém, pessoal. Essa estratégia só tá dando certo, eu testei em todas as casas, mas a única casa que tá dando certo é essa que eu tô jogando aqui, que é a MMABet. Eu vou deixar até o link aqui embaixo na descrição do vídeo, caso você não tenha cadastro né, nessa casa. Faz que vai dar certo, tá bom? A estratégia é bem simples. Se você tá com banca baixa, deixa aqui 80, tá? 80 centavos. Deixa ali quatro rodadas desativadas. Uma. Duas. Três. Já veio. Já recuperou 80. Quatro. Beleza? Vem aqui, liga o turbo e dá duas no turbo, Já veio mais 48. Duas no turbo, beleza? Vem aqui, desativa o turbo. dá uma. Ó, oh, papai, vem. Toma. Já recuperou aí. Tá no lucro. A estratégia dá certo, galera. Só não ganha dinheiro. Quem não quer, quem não aplica aí, ó. Já levantou a banca aí, ó. Toma. 33, ó. Pronto. Beleza? dá -lhe uma. dá -lhe duas. E dá-lhe 3. Fechou? Toma. Mais 48 aqui Deixa o turbo rodado aqui, ó. Deixa o turbo ligado. Dá-lhe mais uma. E dá-lhe mais outra no turbo. Fechou, galera? Aí, ó. Toma. Então, assim. Meu, essa estratégia tá dando muito certo, tá? Tá dando muito certo para mim. Eu consigo levantar meu caixa aí. Vocês viram antes ali, ó. Eu já tava com a banca mais baixa. Consigo fazer caixa. Todo dia você consegue levantar ali 50 reais, 10 reais. R$100 por dia é uma estratégia que tá dando certo nessa casa aqui, que nem eu falei para vocês. Eu já testei nas outras, todas as outras bets e não dá certo. Só funciona nessa, galera. Tá bom? Joga com o turbo ativado, faz as jogadas ali, desativa quatro rodadas, joga de novo, duas no turbo. E aqui você vai conseguir levantar a banca e você vai conseguir recuperar seu dinheiro aí e fazer essa estratégia dar certo, tá bom? Então. Se você tiver alguma dúvida, deixa aqui no comentário que eu vou responder o mais rápido possível. Espero ter ajudado de coração, foi assim que eu comecei. Hoje eu estou aí com reais, mas há uns dias atrás eu comecei ali com R$50,00, né? Que nem se você está com banca baixa, você pode começar com R$50,00, isso que eu já saquei algumas vezes, né? Então, assim, você consegue sacar toda semana também, tá bom? Então, espero ter ajudado você de coração com essa estratégia aí. O link do cadastro está aqui para você na descrição. Fico por aqui, forte abraço e até mais.